Deus criou o homem para nele habitar, mas os seus desejos o afastam do altar. Plano inicial de Deus perdeu-se nesse mundo. Cada vez é mais difícil um coração reto encontrar. Com tantas vozes deixou-se enganar, e a imagem de Deus deixou de espelhar. Qual é maior, o ouro ou o altar? A forma que se vê define quem você será. Qual é maior, o ouro ou o altar? O brilho desse mundo quer de Deus lhe afastar. Está chegando o momento que Jesus irá voltar, e então o mundo se destruirá. Só existe uma forma, é se reconciliar. O altar está pronto para lhe santificar. Qual é maior, o ouro ou o altar? A forma que se vê define quem você será. Qual é maior, o ouro ou o altar? O brilho desse mundo quer de Deus lhe afastar. Qual é maior, o ouro ou o altar? A forma que se vê define quem você será. Qual é maior, o ouro ou o altar? O brilho desse mundo quer de Deus lhe afastar.